aqui é o radiador do nosso amiguinho lá, que pegou na água e tudo mais, tá? Então, ó, solda aqui, solda aqui, solda aqui. Porém, não isolou as aletas inteiras. Se vocês olharem lá dentro, deixa eu ver se vai conseguir ver. Bom, vai ver mais ou menos. A gente tem essas aletinhas aqui, ó, de um lado e do outro. Tá vendo lá, ó? Ó, aí. Então, foi só de um lado, ó. Aqui, acabou isolando esse inteiro, mas os outros, ó, só deu uma correçãozinha, ó. Beleza? Então, se quiser fazer, pode fazer. Não tem problema. Eu já ando com o meu há quase 2 anos. E não tem problema nenhum. Só que tem que achar um cara com capricho pra mexer. Beleza? Agora eu vou lá e vou instalar isso aqui pra ele. Super TGV, ó. Tá quase pronto, hein, velho? Tá quase aqui, pronto, ó. Olha só, uma foto. Ó, quero ver quem vai falar que isso aqui tá remendado, ó. Quero ver. O corno que vai quero falar. Ver, ó. Tá enxergando nada. Olha o TGVzão aí funcionando, ó. Três aletas a menos. Quantos por cento deu, Léo? Quantos por cento? Deu menos de 5%, pessoal. Então tá. Ei, carro chipado, velho. Carro chipado é 40% a mais. Aumenta o radiador, aumenta o intercooler. Ah, para. Então tá bom aí, ó. Tá aqui, ó. Vai sem vazar. MWM, viscosa nova, conjunto novo. Aqui é a punta nova. É isso aí, ó. Tamo junto.